trazendo uma mistura da guitarra e a bateria com violoncelo, o conjunto Cellos em Música assumiu o palco do Inverno Cultural, dando uma nova cara a músicas já conhecidas pelo público. A gente trabalha com um som meio conceitual. É difícil de explicar como que é, porque a gente toca tema de filme, é tema de série, a gente toca Michael Jackson, mas toca Iron Maiden, mas toca Villa-Lobos. Então, assim, pra gente, na hora que a gente foi selecionado, a gente falou assim, nossa, que legal, sabe? E a gente ter essa oportunidade para mostrar o nosso som para um público desse. Eu tô gostando bastante. Primeira vez que eu venho na cidade, eu achei assim muito legal. Tô achando uma grande oportunidade para conhecer músicos que você não tem a capacidade de escolher na internet ou no dia a dia, mas aqui você tem condição de ver o show deles e ver o que realmente são bons músicos, até de um nível nacional até internacional. É uma linguagem muito massa, é diferente, cara. E o timbre do violoncelo tá casa perfeitamente com metal, cara. E aquele negócio, né, velho? Metal é bom demais, velho. Oops.